No próximo sábado, dia 5, o Centro Cultural Ives Alves, em Tiradentes, vai receber o ator Anderson Rail, que vai apresentar o espetáculo Lembranças. Ele está aqui com a gente, seja bem-vindo, Anderson. Anderson, conta um pouco para a gente sobre esse espetáculo, o que o público vai assistir nesse sábado em Tiradentes. Então, esse espetáculo Lembranças é um espetáculo que é repleto de música, poesias e histórias cotidianas de pessoas simples de Minas Gerais. Aí é contado toda nesse espetáculo por mim, que né, é um monólogo, que é encenado por mim. É um espetáculo muito bonito, onde as pessoas vão rir, as pessoas vão se emocionar nesse espetáculo, porque é através de pesquisas, de oficinas feitas em cidades aqui vizinhas de Minas Gerais, eu escrevi esse espetáculo, eu e o diretor, né, Jonathan, escreveu esse espetáculo. E quem for assistir sábado lá no Centro Cultural Ives Alves vai ver uma magia, uma lembrança que com certeza fez parte de cada pessoa que for assistir, porque é umas lembranças muito bacanas. Lembranças de infância, adolescência, na velhice. Então, é uma mistura de tudo que traz nessas lembranças que quem for assistir, que está convidado aí no Centro Cultural Ives Alves, lá em Tiradentes, a assistir. Porque é um espetáculo que eu falo, é um espetáculo do meu coração, porque esse espetáculo foi uma retomada nova da minha carreira, uma nova fase da minha vida que começou com esse espetáculo. Então, é um espetáculo que eu falo que é do meu coração e quem for assistir, a pessoa que for assistir vai ver isso, vai ver um espetáculo com muito amor, com muita alegria, muito riso e é feito com muito carinho para quem for assistir lá. E como o público faz para adquirir os ingressos? Então, os ingressos podem ser comprados antecipadamente lá no Centro Cultural Ives Alves, que é na Rua Direita, número 168. Acho que é isso mesmo. Se não for, me perdoe, mas é fácil de encontrar o Centro Cultural Ives Alves, né? Lá em Tiradentes. Vai estar vendendo lá ou vai estar vendendo também na hora, né? Lá no, quase na hora de começar o espetáculo. E o ingresso está R$ 20 inteira e 10 meia. Né? Então, é um preço acessível, um preço bacana e todo mundo vai se divertir muito. Então vai ser no próximo sábado, dia 5, às 19 horas, no Centro Cultural Ives Alves. Isto vai ser neste sábado agora, dia 5 de novembro, às 19 horas, lá no Centro Cultural Ives Alves em Tiradentes. O espetáculo Lembranças com a pessoa que Anderson Rail no palco e com a direção do Jonathan Henrique. Muito obrigado, Anderson. E para você aí de casa, fica o convite para conferir a peça Lembranças. Adriano Moura para o Jornal Regional.